Queijo. Olá, gente. A Vivi vai fazer bolo. Ai, Vai lá, Vivi. Diz, Vivi. Dá oi, Vivi, pra gente. Fala, Vivi, com o pessoal. Coloca água, Vivi. Coloca água pra fazer o bolo. Tá bom. Água, bota água aqui dentro. Aí, bota tudo. Aí, agora coloca o ovo. Coloca o ovo dentro. Aí, Vivi. Agora você coloca a massa. Coloca aqui a massa, ó. Esse. Bota tudo dentro. Aí, Vivi, bota tudo. Bate. Aí, bota lá. Tá vendo? Agora bota o leite. Bota o leite. Ih, dentro, Vivi, bota dentro. Bota o leite dentro aí, pronto, agora mexe. Mexe, Vivi.